Decida-se o que você vai fazer, meu jovem. Isso. Ah, ele pulou pra trás. Deve ter usado essa habilidade, não usei. Ah, já era! Já era! Já era! Já era! Essa foi linda! Adorei! Nossa senhora, que batalha épica! Essa foi muito boa! Valeu, Murilo. Gostei de você também, cara. Querendo só chegar, bater papo. Você vai ver, a gente vai fazendo a missão, você tá falando que tem 10, vai fazer 11 anos. Meu filho também tem 11 anos, às vezes ele participa com a gente, senta aqui e joga. Entendeu? Deixa eu só virar um pouquinho a câmera aqui. Isso. Ai.